Soundwave. Sejam bem-vindos a Soundwave, a 19ª emissão. Vamos continuar, ou vamos regressar, neste caso, ao Underground Internacional. Deixamos para trás a 18ª, onde ficamos com bandas de heavy metal nacionais. Hoje vamos debruçar-nos sobre o internacional. Também se fazem coisas porreirinhas lá fora. Deixo-vos três bandas, três temas, e espero que gostem, pessoal. Até à próxima. Together. We'll be right back.
Manowar.
Soundwave.